Fala galera, tudo bem? Tô aqui com ela que deu um show na estreia no UFC, Tainara Lisboa, tudo bem, Tai? Tudo bem? Obrigada pelo convite, obrigada pelo show. Pô, eu que agradeço, a luta foi incrível. Mas antes da gente falar sobre a luta de fato, eu queria relembrar algumas coisinhas na sua trajetória, né? Principalmente o seu início nas artes marciais, né? Você falou na entrevista com a Evelyn Rodrigues ali para UFC Brasil que foi por conta de ansiedade, né? Porque você queria perder peso também na adolescência. O quanto a luta te ajudou naquela época e como que veio o fato de você falar, não, é isso que eu quero seguir, quero seguir as artes marciais para sempre, assim? Como que foi toda essa mudança de vida para você? É, a luta para mim, ela realmente foi essa transformação, sobre autoestima, sobre controle de ansiedade, sobre me reconhecer e gostar de quem eu era, né? Eu criei uma identidade por conta da luta e, inclusive, eu era uma pessoa extremamente tímida e introspectiva. As entrevistas que eu dou hoje, eu jamais faria naquele tempo, assim. É, foi uma grande mudança. E eu iniciei por conta disso e eu comecei a acompanhar o time de competição aí no horário. E eu fiquei encantada porque eu vi aqueles marmanjos grandes, fortes, chorando, chegando no limite. Eu falei, meu Deus, que coisa louca, o que que é isso, né? Como é que é isso? E aí eu fui acompanhar algumas competições e a curiosidade só foi aumentando. Foi quando eu fiz uma lutinha interna na academia aos 14 anos, ainda era aluna comercial e era um aluno contra o outro. E aí, desde aquele dia, eu ingressei para a equipe de competição. Aos 16, eu estreei no Amador e nunca mais parei. Mas foi assim, foi pela essa atmosfera da luta, de superação, de desafio. Muito mais por isso do que propriamente pelo soco e chute, até porque eu sempre fui muito, muito da paz. Caraca, que demais. Não é à toa que você se tornou bicampeão mundial de Muay Thai, né? Você se dedicou totalmente ali, né? E é uma paixão mesmo, né? É, foram muitos anos, foi um trabalho muito longo, ainda mais naquele tempo, né? Naquele tempo pouco se falava de Muay Thai, Tailândia, pouquíssimas pessoas tinham ido, então foi realmente desbravar muita coisa. Uma mulher ir para Tailândia lutar, para que isso? E hoje em dia a gente vê muito mais o cenário feminino do Muay Thai, da luta em si, tá muito bonito. Mas aquele tempo era desafiador e foi muito legal poder também abrir porta para outras meninas e servir de exemplo no Muay Thai para que hoje, né, elas estão lá despontando, principalmente na Tailândia. Com certeza, é o que você falou, né? Na época pouco se falava sobre Tailândia, hoje é uma referência, né? Muitas meninas vão para lá, para afiar, né, o Muay Thai e tudo mais. Mas assim, como que você se vê como tipo uma precursora nesse sentido de abrir portas, de inspirar outras mulheres? Porque realmente é um grande feito, assim, né? E hoje também no MMA. É, para mim é muito legal. No Muay Thai eu fiz muito isso, eu tenho total certeza, né? E eu tenho muito carinho do público do Muay Thai, exatamente por ter sido essa pioneira, junto com uma turma de rapazes também sensacionais que desbravaram a Tailândia e abriram muitas portas. Eu falo que, infelizmente, aquele tempo as redes sociais eram quase zero, era a câmera aqui, ó, para postar um vídeo no YouTube tinha limite. É, então, assim, a gente tem muito pouco material daquele tempo, e também pouca visibilidade, né? Falei que se eu fizesse o que eu fiz naquele tempo hoje em dia, nossa, teria ganhado muito dinheiro com Muay Thai. Mas é uma alegria, e hoje poder no MMA não ser precursora, porque a gente tem diversas mulheres maravilhosas brasileiras lá, mas acho que da Baixada Santista, do meu meio, poder incentivar essas pessoas também é muito legal. Com certeza. E Tainara, como que foi a sua transição para o MMA? A partir de que momento te deu esse start de falar, poxa, eu vou migrar? Chegou o momento de ir para o MMA? É um novo desafio, né? Querendo ou não. Eu tinha conquistado o segundo título mundial. Dentro do que eu me propus a fazer no Muay Thai, eu realizei tudo. E eu falei, tá, vou para outro título, volto para Tailândia. Para onde que eu vou? Paro, vou dar aula, mas eu era muito nova e eu sempre gostei de competição. Falei, bom, esse MMA aí tá crescendo, né? Os negócios estão acontecendo, acho que eu tenho que ir para lá. Mas eu odiava com todas as minhas forças. Foi muito assim, ou eu vou parar ou eu vou para o MMA. Então, ah, vou para o MMA. Porque muda absurdamente, né? A movimentação é outra, é muito mais saltado, e bate, corre, sem falar da luta agarrada, que eu tinha zero experiência.
E foi uma dura, assim, jornada para começar a gostar. Quando eu fiz a minha primeira luta, que foi em 2016, por sinal, já estreei no profissional, que foi uma grande burrada contra a norma, e perdi, né? Então, assim, eu vinha de uma carreira invicta, assim, no Muay Thai, de muito sucesso, e estreei no MMA sem saber zero jiu-jitsu. A hora que eu caí no chão, fui finalizada. Mas, assim, aquele dia, eu entendi, eu me apaixonei. Quando fechou a jaula e eu vi a velocidade que a luta acontecia, eu falei, nossa, é isso. E óbvio que eu fiquei muito triste. Depois eu saí de equipe, reformulei, fiquei um tempo parada, mas assim, eu me encantei pela sensação do MMA, e aí treinar fez muito mais sentido, mesmo tendo muita dificuldade. Mas basicamente foi isso, assim, que o MMA surgiu na minha vida. Caraca, que demais. Tem dois pontos que me chamam muita atenção na sua resposta, que é a Norma Dumont, né? Hoje vocês estão na mesma organização, né? Então, quero saber um pouquinho sobre isso. Mas você falou do jiu-jitsu, que era totalmente desconhecido para você. Vendo a sua estreia no UFC, né? A sua evolução. Cara, é incrível, assim, porque você fez uma guarda super ofensiva, você tentou ali um triângulo, né? Você tava a todo momento esperta no jogo de chão, tirou a Jessica Rose Clark, assim, da zona de conforto dela, porque se ela achava que o chão ela tava em casa, você mostrou totalmente o contrário. Me fala um pouquinho dessa evolução mesmo no jiu-jitsu, como que foram os treinos? Hoje é uma arte marcial que você acompanha, assim, que você admira também, tipo, a gente sabe que o jiu-jitsu tá crescendo cada vez mais, né? Me fala um pouquinho sobre isso. É, então, quando eu perdi aquela luta e depois, né, todo o tempo que eu tive para pensar e até o tempo que eu fiquei parada e quando eu voltei, eu sempre fui. Eu tenho uma frase que eu sempre usava, assim, tem que ser tempo ruim o tempo todo. Eu não sei fazer as coisas pela metade. Não adianta eu ir para lá e ser só uma boa lutadora striker. Então, se é para mim fazer, eu ia fazer bem feito. Então, quando eu retornei, né, com essa minha nova, meu novo time, na verdade, o meu head já estava comigo, mas o Damas ainda não existia. É, eu passei durante muito, acho que um ano ou mais, me dedicando muito mais ao jiu-jitsu e deixando um pouco a trocação de lado. Então, se na semana eu, sei lá, vou falar seis treinos, quatro eram jiu-jitsu, dois era luta em pé. Eu fiz muito tempo isso, aulas particulares, eu optei por pagar professores particulares e ter eles me ensinando ali pessoalmente, detalhe por detalhe. E fiz esse investimento exatamente porque eu sabia que eu precisava correr atrás, que eu não tinha tempo, mas que eu queria ficar boa. Para mim era uma missão, né? Porque ter perdido a primeira luta por uma finalização me ensinou muita coisa sobre o MMA. E se eu quisesse para esse meio, esse era o caminho na minha cabeça, né? E eu sempre pensei, cara, um dia eu vou chegar num nível onde vai ser tempo ruim o tempo todo. Não vai ter momento confortável da luta. Pode vir vitórias, pode vir derrotas, mas sempre vai ser difícil, sempre vou dar trabalho. Então, foi essa minha mentalidade, sabe? De me dedicar. Hoje eu sou faixa roxa de jiu-jitsu. É, todo começo de ano eu participo do Mundial de Nogi, que tem aqui em São Paulo, para me desafiar, para me testar, para ver meu nível. E eu me apaixonei, né? Eu achei que eu nunca fosse gostar. E hoje eu amo, amo treinar jiu-jitsu, amo jiu-jitsu, sou fã, assisto campeonato, gosto. É, fico feliz quando consigo ter um desempenho bom, quando eu consigo finalizar. Para mim é tão gostoso quanto nocautear, sabe? Já não tem mais essa diferença na minha cabeça. E a Norma a gente lutou e ela seguiu o caminho, a gente não se falou. E aí, recentemente, com o meu contrato, a gente troca ideia. Ela me deu uma força até uns toques quando eu fui no UFC. Olha, leva dois bucais, a gente conversa hoje em dia, né? Até porque ela tá lá. E há muito mais tempo que eu, e tá fazendo um trabalho lindo. E é isso, eu só tenho coisas boas para falar sobre ela. Uma revanche, então, não tá em questão. Ah, eu acho que a gente nem é o mesmo peso, né? Porque a Norma faz meia-meia. E eu sou, assim, se eu fosse fazer alguma outra categoria, é muito mais fácil fazer o 57 do que o 66, porque eu já não sou muito grande, eu tenho um tamanho ok, eu bato tranquilo, 61, sabe? Então, para mim subir, não teria destaque para mim nessa categoria de cima. Então, deixa ela dominando lá, ela foi com o cinturão dela lá, eu fui com o meu aqui e pronto. E muito A gente só legal se ter essa ajuda. troca também, né? Assim, hoje você conversa com ela, vocês trocam muita coisa ali, por ela já ter experiência no UFC e tal.
É ver que, tipo, por mais que você tenha tido aquela derrota, você aprendeu de todas as formas, né? E não só. Muitas vezes você fala, putz, ai, que já criei uma rivalidade aqui, foi minha estreia, e muito pelo contrário, né? Hoje vocês têm um contato bem mais próximo, assim. Ah, é, eu acho isso uma bobeira, né? Claro que às vezes a gente tem problemas com alguns adversários, mas se a gente parar para pensar, todo mundo tem um sonho, atleta passa pelos mesmos perrengues, pelas mesmas dificuldades, todo mundo tem uma mãe, todo mundo tem um pai, todo mundo tem uma história de resistência incrível. Então, essa coisa da briga, às vezes a gente fazer para vender a luta é uma coisa ali dentro do limite do saudável, mas levar para fora é bobeira, né? Com certeza. E Tainara, você estava muito feliz ali na sua estreia, né? Na semana da luta você postou várias coisas, tipo, com o uniforme do UFC, colocou várias coisinhas nas suas redes sociais, nas entrevistas dava pra ver que você tava, tipo, muito a fim de fazer aquilo, que era realmente um sonho. Como que foi essa semana, essa Fight Week pra você, com foto, todas as gravações, media day ali, como que foi tudo isso? Ah, eu estava encantada. Foi muitos anos esperando por isso. Eu lutei com algumas meninas que já estão no UFC e eu me questionei durante muitas vezes assim, quando vai ser a minha vez? Por que não é minha vez, né? Por que que o meu caminho foi tá tão difícil? Eu sei que eu tenho potencial, eu sei que eu trabalho e aí às vezes minha lesão ou às vezes não consegui arrumar luta, enfim, de mais diversas coisas que não era o meu tempo. E quando eu consegui, quando eu cheguei lá, eu falei, o meu sentimento era exatamente esse, eu estava muito feliz. E eu até falei, né, quando eu postei, quando eu estava ali fazendo stories, eu não estava ali fazendo aquilo por status, eu estava ali, sabe quando você está tão feliz que você quer compartilhar? Não cabe em você, você só quer falar, e independente do que as pessoas vão achar ou deixar de achar, eu só queria de alguma forma botar aquilo para fora. E eu pensava também quantas meninas, assim como eu, já estiveram do outro lado, olhando aquilo e sonhando com aquele momento. E poder ver o outro é viver aquilo um pouquinho. Ou pessoas que talvez gostem da luta e nunca vão viver aquilo porque tomaram outros caminhos por alguma razão, tá mais perto. Então, essa foi a minha intenção. Eu estava muito feliz. E aí, depois, quando chega a pesagem, né, a chavinha começa a virar. E aí, eu entro mais numa introspectiva, mais para luta, porque até porque eu fui para lá para trabalhar, para ter um bom desempenho para a luta. Aquilo era o meu foco principal, apesar de toda a alegria. Mas eu curti muito, assim, eu fiquei muito encantada. E uma coisa que eu falei, né, para todo mundo: eu falei, cara, o UFC não me decepcionou em nada. Era tudo exatamente do jeitinho que eu imaginei: o tratamento, as pessoas, o cenário, o dia da luta, assim, eu fiquei encantada com tudo. Eu falei, ai, puta, aquilo eu achei que fosse assim. Não, não teve nada que eu falasse. Nossa, aquilo eu achei uma porcaria. Não, achei tudo muito. Superou, assim, minhas expectativas. Que demais. Viver esse sonho, né? Eu acho que é tão importante assim, onde você chegou e olhar toda a sua trajetória, né, até aqui. Como você falou, o caminho não foi fácil, né, Tainara? Ainda teve um empecilho, não, né? Teve uma pedrinha ali no caminho que seu head coach não pôde estar presencialmente ali, né? Como que foi esse momento para você, hein? De alguma forma, isso te deixou receosa? Como que foi tudo isso? Quando a gente ficou sabendo a notícia, para mim foi bem difícil, e foi no último mês, assim, de camp. O camp tava indo super alinhado, e no último mês recebeu, eu falei, não, não, no próximo vai. Fui recusado no primeiro, ele foi recusado 3 vezes. Isso me gerou muito estresse, porque a gente tá falando de uma estreia, de um sonho de toda uma vida, do final de uma fase, o começo de uma outra, e do maior evento do mundo, então não tem adversário ruim. Não tem essa, ah, vou lá para uma lutinha fácil. Não. E aí você não ter ali o seu maior alicerce técnico, tático e pessoal também. Nossa, eu dei uma surtada, confesso. Passei uns treinos, dei um trabalhinho aqui, porque foi difícil eu voltar ao foco. Mas depois a gente senta, conversa, né? Passa esse primeiro baque, e a gente sabe que o trabalho tem que ser feito e que fazer um bom trabalho é uma forma de honrar e agradecer toda a trajetória que a gente teve até esse momento. Então, eu só me acalmei, botei, e ele me deu super força. A gente falou todos os dias, várias vezes, e me motivou e teve comigo o tempo todo. E as pessoas que estavam lá também estavam muito dentro do meu camp. Foi pessoas que a gente junto escolheu a dedo para ir junto e para também, né, me dar esse suporte na hora da luta. Com certeza. E falando sobre a luta em si,
Na entrevista antes da luta, né, para Evelyn Rodrigues também, você falou praticamente tudo que ia acontecer ali, né? Você deu detalhes muito precisos, assim, né? Você falou, quando ela se sentir acuada, ela vai levar a luta para baixo. E foi realmente o que aconteceu, né? Tipo, ela tem uma mão dura na trocação, a gente viu que ela tava com vontade ali de caminhar para frente e tudo mais. Como que foi esse estudo com relação à sua adversária? Como que você faz esse mapa de jogo? Porque foi, cara, perfeito, assim. Eu falo assim que eu sou de uma equipe pequena de Santos, que é o Dama 013, porém é uma equipe com muito carinho, atenção e profissionais com muita vontade de trabalhar. Então, eles pegaram a Jéssica, eles assistiram todos os vídeos que tinha disponível, tinha bastante, porque ela já está bastante tempo no UFC, montaram estratégia, criaram um grupo, todo um planejamento. A cada treino, cada profissional jogava sua opinião e eles juntos corrigiam. Eu não estava nesse grupo, né? Porque atleta só obedece e não dá opinião. Tainara, assim, assado. Porque com a pergunta, você responde. Do contrário, a gente trabalha. Então, assim, foi realmente um trabalho muito bem feito, tático, né? A gente acredita muito nisso. É importante coração, é importante vontade, é importante ter garra, mas a estratégia por diversas vezes vai fazer muita diferença na luta, e é isso que a minha equipe preza muito, ter essa parte técnica e tática, e para se sentir confortável na luta, né? E aí a garra, o coração e a agressividade, a gente coloca lá o tempero de cada um. Mas foi muito muito feito no meu camp tudo, né? Até falei antes e aconteceu, foi graças a essas pessoas que trabalham comigo, eles foram incríveis. Que demais. E você não assiste as lutas, então você deixa essa parte para sua equipe e aí você só vai fazendo ali de acordo com os treinos o que eles vão te passando de informação. Como que é isso? Eu assisti, acho que umas duas lutas, uma vez, assim, a gente pegou duas, três lutas, uma que ela lutou mais em pé, uma que ela agarrou, tipo, ó, com mais striker. Eu falei, beleza, não quero ver mais. Para mim é isso, porque senão você começa a deixar a pessoa muito grande. Você começa a assistir, as coisas, nossa, mas, nossa, será que eu vou? Ah, não sei, eu pelo menos, você começa a ficar com medo, falei, não, é muito bom. Não. Então, assim, assisti uma vez e o que eu gosto de assistir é os meus treinos. Então, tem alguns sparrings que eu gosto de gravar, até para mim entender o que está sendo falado. Ó, aqui é assim, assim, assado. Porque às vezes as pessoas te falam, mas você não consegue ter noção. Então, um dos meus sparrings eu gosto de ver. Não todos, mas a gente grava alguns. Mas essa parte da atleta é algo que eu até aprendi depois que eu saí do Muay Thai, até porque eu tenho muitos anos de estrada, então quando você tem muitos anos, às vezes você tem dificuldade de deixar na mão do outro. E isso foi algo que eu fiz, né, durante um tempo, de confiar que as pessoas trabalham comigo. Se eu tô do lado delas, é porque eu confio. Se amanhã ou depois eu não confiar, é sinal de seguir outros caminhos, né? Então eu tento fazer muito mais do que opinar. E só dá aquela coisa, pô, tô muito cansada, tô muito bem, tô confiante, não tô confiante, acho que ali a grade, tô me sentindo insegura ali no chão, aquela coisa que é importante os treinadores saberem, mas é só. Com certeza. E a luta saiu como você esperava? Você já assistiu a luta? Como que foi alinhar as expectativas com a realidade? Ele foi melhor ainda do que você esperava? Como que foi, Tainara? Ai, o que eu achei muito legal da luta, eu fiquei muito feliz. Eu estava muito curiosa para lutar e ver o resultado, estava muito ansiosa por esse resultado. E eu acho que a Jéssica, ela proporcionou uma grande luta, porque ela também buscou a luta o tempo todo. Isso que foi muito legal, não foi uma fazendo e a outra acuada, não. Foram ambas com seus estilos, com seu jogo ali, buscando a vitória o tempo inteiro. Então, fez com que tornasse uma luta muito dinâmica e eu pudesse mostrar muitas armas e jogar bastante ferramentas para aquilo. E aí eu fiquei bem feliz com o resultado da luta. Se eu ver meus sparrings de treino, é muito parecido com tudo que aconteceu. Só apanhei muito mais nos treinos, socorro, Deus, que as pessoas falavam, só falta 2 semanas. Eu falei, só falta 2 semanas para quem? Que eu já tô morrendo aqui, ainda faltam 2 semanas. O pessoal, é só duas, caracas, mas fiquei muito feliz e já assisti uma vez depois, e aí para começar a ver os erros, o que precisa ser melhorado, o que a gente precisa ajustar,
Depois a gente vai assistir com uma equipe mais calma, todos eles, para que a gente pode trabalhar em cima das coisas boas e das ruins também, né? Com certeza. E acho que além do jiu-jitsu ter surpreendido bastante também, né? Principalmente pela galera saber que você era do Muay Thai e tal, você finalizou, né? Eu acho que um ponto também que me chamou bastante atenção na sua luta e na parte de trocação é a velocidade que você colocava os golpes, né? Você coloca uma sequência muito grande ali de três, quatro golpes e já sai. Cara, como que. Você acha que é um diferencial, assim, principalmente na categoria? Porque, querendo ou não, a categoria acaba, às vezes, plantando um pouco mais as meninas, assim, comparando com as outras categorias mais baixas, né? Você acha que isso pode ser um diferencial, a sua velocidade? Porque você colocou ali uma sequência muito, muito boa, assim, foi impressionante mesmo. Ai, que legal, obrigada. É, então, isso que você falou é exatamente o que eu pensei. Quando a gente pensou entre 61 e 57, eu falei, olha, eu sou uma menina com um bom shape, uma altura, eu tenho 1,70, uma boa altura para 61 seria bem alta para 57. Falei, porém, que eu acho que o meu diferencial vai ser a minha velocidade, porque as meninas do 61, elas são mais fortes, porém mais lentas. As do 57, elas já começam a vir com giro. Talvez eu poderia ser mais forte aqui? Poderia, mas o giro já seria mais igual. Então, assim, vou me testar na 61, vamos ver como é que sai. Eu acho que eu vou poder ganhar muito na minha velocidade e precisão de golpes. E foi exatamente isso que eu pensei. Essa primeira deu certo, é claro que eu só estou começando e tudo é um estudo, né? É luta pós-luta, um trabalho. E mais para frente, quem sabe, eu também vou dar uma pulada lá na 5-7, ver como é que é, me sentir, ver qual é a diferença, mas por enquanto a 61, exatamente por isso que você falou, por conta da minha velocidade, eu acho que vai ser um ponto muito positivo para mim dentro da categoria. Com certeza. Não tem como, falando de pular para a categoria de baixo, não tem como não falar de Valentina Shevchenko, né? Você enfrentou ela no Muay Thai ali. E na entrevista para a G-Fight, você falou que ela usou alguns golpes ilegais ali, tentou a queda de judô, né? Deu cabeçada. Você pensa numa revanche, pensando na carreira da Valentina e na trajetória dela do UFC, né? Ela foi uma campeã dominante. É algo que você almeja, assim, para um futuro? Eu acho que é algo que qualquer atleta que tá ali almeja, né? É, tá na cabeça, no cinturão. Mas a Valentina é uma atleta muito sólida, ela criou um jogo de MMA sensacional. Eu acredito que logo ela. Na próxima luta ela pega esse cinturão de novo, apesar de gostar muito da Alexa Grasso, acho a Valentina com mais qualidades que ela. E sim, penso sim, espero que um dia aconteça, mas eu sei que é degrau por degrau, sabe? Ainda tenho muita coisa para trabalhar, para me estruturar, para depois dar esse passo. Mas com certeza, pô, depender de mim, essa luta ainda acontece agora no MMA. Agora vai valer queda de judô, de sambo, vai valer todo tipo de queda. Aí eu não vou ficar brava. Ficou para você meio engasgado assim essa luta, tipo, ainda mais pensando depois você fez a mudança pro MMA e tudo mais. É uma coisa que tipo, você leva essa rivalidade assim, porque pensando em rivalidades, né? Poatan e Adesanya, é uma grande rivalidade que todo mundo acompanhou ali do kickboxing pro MMA. Você acha que vai ter a mesma expressão assim, caso aconteça? Tipo, foi algo que, pô, te pegou assim nesse sentido? Ah, na época eu fiquei muito brava. Na época a gente lutou bastante para contestar essa luta por conta das situações ilegais que dentro do Muay Thai não valiam. E na época eu fiquei, mas o tempo passou, né? E realmente não tem como descredibilizar tudo que ela fez no MMA, pelo contrário. Mas acho que o dia que isso acontecer, o dia que a gente chegar nesse momento, com certeza a rivalidade vai existir. Até porque ela também é. Ela é marrenta também. Acho que ela vai ficar brava, ela não vai deixar por isso mesmo, sabe? Ela vai pilhar também, vai ser bem legal. O público vai gostar. Ansiosa desde já, Tainara. Bom, pensando no futuro, o que que você não mostrou nessa luta que você ainda quer mostrar para os fãs? O que que a galera pode esperar de você ainda dentro do UFC? Ah, eu, como eu tinha falado, até no dia da pesagem, o mínimo que vocês sempre podem esperar é o meu máximo. Eu sempre vou entrar lá dentro para deixar tudo, porque eu sei que se eu deixar tudo, eu vou sair satisfeita.
independente do resultado. É muito ruim quando a gente vai lutar e fala, puta, devia ter feito mais e perde, isso é horrível. Então, sempre que eu entrar lá dentro, eu quero deixar tudo de mim e vocês podem esperar mais disso, sabe? Para onde a luta for, eu vou caminhando, gosto de quedar, gosto de ficar em pé, trabalho de costas no chão. É óbvio que não é um bom lugar para citar no MMA, mas se tiver que trabalhar, também trabalho. Então, vocês podem ver uma atleta sempre com muita vontade. E assim como eu fiz do primeiro ao terceiro round, mesmo com a luta ganha, eu não sou muito do tipo que fala, ah, agora eu parei, já ganhei, vou ficar aqui. Não, eu gosto de lutar, eu gosto de buscar luta, eu gosto de estar 15 minutos ali até o fim. A não ser se um dia for estratégia da equipe, eles dizem, Tainara, parou agora, aí eu vou ter que obedecer, né? Mas do contrário, vocês podem esperar sempre muita disposição dentro do octógono. Muito bom. Tainara, eu tô vendo os pontos aí que você tomou no supercílio, né? Ainda tá inchadinho um pouquinho. Como que você vê, assim, o seu retorno ao octógono? Daqui quanto tempo você planeja uma próxima luta? Ah, eu já tô pentelhando o empresário. Falei, quando que eu posso lutar de novo? Me fala o que é, como é que funciona. Até porque é a primeira vez, né? Eu ainda tô no começo, é tudo novidade. Já ligamos para ele. E ele, quando você quiser. Na verdade, o UFC tem que liberar. Daqui a 2 semanas eu mando uma foto para eles darem o ok. E para mim, assim que eles darem o ok, eu já dou ok para o empresário. Eu acho que 3 meses a gente faz um bom camp para voltar a lutar. Mas vai depender dos planos que o UFC tiver para mim também. Com Mas eu certeza, quero Tainá. lutar. A gente tá ansioso aqui já pro seu retorno no octógono. Espero que aconteça em breve, no melhor momento, claro. Mas foi incrível sua estreia. Só te agradecer por esse papo, Tainara. Se você quiser deixar um recadinho pra galera que assistiu sua luta, que já tá ansioso pelas próximas, fica à vontade. Ah, muito obrigada pelo bate-papo, muito gostoso estar aqui. Galera, obrigada por todo o carinho. Gente, recebi muita mensagem, muito carinho, muita energia positiva. Muito obrigada. Espero que a gente ainda passe por muitos momentos como esses, de muita vitória, alegria e muito sangue também, né? Porque é legal, né? Um assunto de sangue, aquela emoção. Mas só tenho a agradecer por todo o carinho que eu tenho recebido e pela experiência incrível. Tainara, só posso te agradecer também. Espero que você volte muito mais vezes aqui no Olhar da Luta. Obrigada mesmo. E é isso. Caminho aí de muito sucesso para você. Amém.